Na cidade de Manhumirim, um foragido da justiça, ele foi preso pela participação em crimes violentos e tráfico de drogas na região dos bairros Santa Rita e Divinéia. A primeira denúncia foi que ele efetuava disparos de arma de fogo e ameaçava moradores. A segunda é que o suspeito estaria em Manhumirim para cometer homicídio contra grupos criminosos rivais e depois dominar o tráfico nos dois bairros. É o que diz a investigação. A operação conseguiu prender o suspeito, um rapaz de 24 anos, que foi conduzido à delegacia de polícia civil, né? É, tá aí. Mexer com o trem errado. E aí, agora vai responder na justiça, né? É.